Escola do Campo do Interior de Boa Vista do INCRA trabalha para colocar em prática a Agenda 2030 da Organização das Nações Unidas, a ONU. Para alcançar esse objetivo, a Escola Estadual de Ensino Fundamental 3 de Julho trabalha em parceria com a Emater. A meta é educar as crianças e os adultos a fazerem escolhas saudáveis na hora de se alimentar. Um novelo de lã colorida passando de mão em mão. É o momento em que alunos, professores e funcionários da Escola Estadual de Ensino Fundamental 3 de Julho falam como é a alimentação deles. Aos poucos, a teia dos alimentos está formada. O exercício é coordenado pela Emater Ascar no pátio da Escola 3 de Julho. Localizada na Fazenda Corticeira, em Boa Vista do INCRA, a escola foi uma das primeiras da região do Alto Jacuí a implementar os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, ou ODS, da Agenda 2030 da Organização das Nações Unidas, a ONU. Os ODS da Agenda 2030 inspiram o mundo a adotar ações para erradicar a pobreza e a fome e garantir a segurança alimentar. Nesse contexto da educação ambiental, a gente já teve, foi uma das primeiras escolas aqui da região a implantar a Agenda 21, agora com a Agenda 2030, ampliou-se. E aí a gente tinha vários projetos desenvolvidos durante o ano todo na escola, e que com a Agenda 2030 a gente conseguiu clarear que todos aqueles temas que a gente trabalhava já estariam tudo dentro desta agenda, porque pensa no, na pessoa, no ambiente, nas relações sociais. E esta ação de hoje é em parceria com a Emater, trabalhando principalmente aquele ODS que fala sobre a fome zero, sobre a agricultura sustentável, porque temos que dar uma visão que no campo pode não ter ninguém passando fome. Mas isso não significa que nós tenhamos uma alimentação saudável. No exercício proposto pela Emater Ascar, é preciso treinar o olhar para ver a origem do alimento, se ele foi produzido pela natureza ou pela indústria, e do que o alimento é feito. A atividade termina na cozinha da escola com suco de limão e bolo de beterraba, cenoura e laranja. Tudo feito com muito amor e carinho. E hoje a gente está fazendo essa ação com a outra equipe da Emater para esta parte, principalmente do valor nutricional do produto, da alimentação saudável mesmo.